Próximo item. Passa a chamar o item de número 48, tendo em vista que a preferência foi acatada pelo diretor-geral. Item 48. Processos 48.500, 35.56/2009-90 e 35.57/2009-34. Proposta de revogação das resoluções autorizativas 1970 e 1971, ambas de 2009, que outorgaram à Companhia Brasileira de Energia Renovável, a Abrenco, a implantação e exploração da usina termoelétrica Parnaíba 1 e Parnaíba 2, localizadas no município de Parnaíba, no estado de Mato Grosso do Sul. Relator originário, o diretor André Peptoni, agora relator do voto vista, o diretor Julião Coelho. Abrenco solicitou a revogação das autorizações que lhe foram conferidas para implantar e explorar as UTEs Parnaíba 1 e Parnaíba 2, com 82 mil kW de capacidade instalada cada, localizadas em Parnaíba, estado do Mato Grosso do Sul. Consultada sobre as implicações decorrentes da anuência às revogações pleiteadas, a SCT afirmou que, no que se refere à rede básica, haverá a perda de função das instalações de transmissão da subestação Inocência, prevista unicamente para atendimento das referidas termoelétricas. E diante da não assinatura dos contratos de conexão ao sistema de transmissão e, consequentemente, da ausência de remuneração das ICGs implantadas para o atendimento das usinas, cabe executar as garantias aportadas pela Abrenco quando da participação da chamada pública 1 de 2008. Com base no entendimento de que não configura impedimento à revogação o fato de a construção de subestação continuar a onerar a rede básica, a SCG recomendou o acolhimento dos pedidos. Consultada, a Procuradoria opinou pela impossibilidade de a ANEEL condicionar a revogação da autorização ao ressarcimento dos ônus impostos à rede básica, mas pela possibilidade de a agência estimar o prejuízo causado pela não entrada em operação dos empreendimentos para fins de subsidiar eventual cobrança em juízo. O então Procurador-Geral, por seu turno, aprovou o referido opinativo no que tange à anuência ao pedido de revogação sem a imposição de condicionantes, mas ressalvou que a discussão acerca de eventual ressarcimento somente encontraria respaldo caso estivesse equivocada a classificação da subestação como rede básica e assim pudesse ser constatado o caráter de interesse particular ou exclusivo dessa instalação. Na 20ª Reunião Pública Ordinária de 2011, depois de o diretor-relator André Peptoni da Nóbrega votar por revogar sem condicionantes as autorizações das termoelétricas, pedi vistas do processo a fim de deliberar conjuntamente ao processo referente à UTE Anhanduí de minha relatoria. Após a publicação de sentença favorável à ANEEL, foram executadas as garantias de participação da Abrenco na chamada pública 1 de 2008. É o relatório. Procuradoria, tem alguma... Em diversos precedentes, a diretoria firmou o entendimento de que a revogação amigável de outorgas não pode acarretar ônus para a administração ou para o sistema. No voto condutor do despacho 2456, no qual se analisou o pedido de revogação da UTE-MC2 Macaíba, a diretoria declarou a possibilidade em abstrato de revogação amigável de outorga de autorização, desde que, entre outras condições, a desistência de implantação não provoque ônus aos usuários da rede de transmissão e ou distribuição. Ao examinar o pedido de resolução amigável da concessão referente à UTE Carioba, por seu turno, a diretoria, com base no entendimento manifestado pela Procuradoria-Geral, entendeu que a administração não pode renunciar a exigir o cumprimento dos deveres assumidos pelos particulares e deve se pautar pelo interesse público. No voto condutor da decisão da diretoria de recomendar ao MME a extinção da concessão da UTE Carioba por meio de acordo não oneroso, frisou-se que a ausência de interesse do poder concedente na manutenção da usina, ante sua ineficiência e seu alto custo, foi determinante para a anuência do pedido. No caso em tela, o pressuposto que permeia o posicionamento da SCG e da Procuradoria é o de que, por estar prevista nos atos de outorga a hipótese de revogação das autorizações mediante pedido das autorizadas e por não haver outra imposição normativa para a rescisão dos CCTs que não a indenização das ICGs à transmissora, não haveria fundamento a lastrear a negativa de revogação da autorização,
ou a imposição de condições para tal revogação. Contudo, como sedimentado nos precedentes invocados, não é razoável que a ANEEL seja compelida a anuir a revogação amigável das outorgas em situação em que o particular imputa expressivo ônus à administração e ao sistema. No leilão 8 de 2008, lote A, foram licitadas, entre outras instalações, como ICG, a subestação Inocência de 138 kV de interesse exclusivo das UTS Paranaíba e Paranaíba 2, e como rede básica, a subestação Inocência 230 kV, a qual, segundo se depreende do anexo técnico do edital, também foi planejada unicamente para o atendimento dos referidos empreendimentos. Ao desistir da implantação das termoelétricas, a Abrenrespondeu, por meio da execução das garantias aportadas na chamada pública 1 de 2008, apenas pela frustração relacionada à não implantação da ICG. Os investimentos realizados na implantação da subestação Inocência 230 kV, por sua vez, não foram ressarcidos por fazerem parte dos investimentos remunerados pela RAP oferida pela transmissora. Entende a ICG que o fato de a subestação continuar a onerar na rede básica não configura impedimento da revogação. Isso porque não seria possível imputar a Abrenco qualquer custo além daqueles incorridos pela Brilhante na implantação das ICGs, conforme previsto no artigo 2º, caput 4º, parágrafo 2º da Resolução Normativa 320 de 2008. Tal posicionamento foi ratificado pela Procuradoria ao argumento de que, em virtude das instalações de rede básica possuírem interesse sistêmico, o custeio dos investimentos realizados nessa rede não é alocado individualmente em um ou outro usuário, mas como se trata de instalações que, em princípio, geram utilidade para todos os usuários, os custos correspondentes à sua implantação e manutenção são repartidos entre todos eles. O que se constata, contudo, é que, apesar de classificada como instalação de rede básica, a subestação Inocência não gera utilidade para todos os usuários do sistema a justificar a repartição de seus custos de implantação. Com efeito, de acordo com estudos realizados pela SRT e pela SCT, desde a data em que entrou em operação comercial até 30 de junho de 2013, a subestação Inocência ficou integralmente ociosa e ensejou o pagamento de RAP de R$5 milhões, aproximadamente, à transmissora. Cumpre reter que, no caso em tela, a Abrenco participou da chamada pública 1 de 2008, na qual manifestou interesse na implantação de ICG em Inocência, Mato Grosso do Sul. Posteriormente, à vista da perspectiva de implantação das termoelétricas Paranaíba 1 e 2, foram licitadas no leilão de transmissão 8 de 2008 instalações de rede básica a fim de permitir o escoamento da energia gerada pelos empreendimentos. O contrato de concessão decorrente do leilão de transmissão foi firmado pela Itatinga em 23 de abril de 2009 e previu a data de 23 de outubro de 2010 para a entrada em operação comercial da subestação Inocência. Somente em 1º de setembro e em 18 de outubro de 2010, respectivamente, a Abrenco solicitou a revogação das UTS, das outorgas das UTS Paranaíba 1 e 2. Em 23 de outubro de 2010, tal qual previsto no contrato de concessão, a subestação Inocência entrou em operação comercial. Observa-se, portanto, que quando da formulação do pedido de revogação das autorizações das termoelétricas Paranaíba 1 e Paranaíba 2, a subestação Inocência estava na iminência de entrar em operação comercial. Segundo as áreas técnicas, não há nenhuma perspectiva de utilização da subestação por outros agentes, motivo pelo qual os usuários da rede básica continuarão a arcar em vão com a RAP paga à transmissora. Dessa feita, está instalada a situação em que são conferidas outorgas para implantação e exploração de termoelétricas, é promovido o adequado planejamento para o escoamento da energia por elas produzida, o que demanda, além de ICG, instalação de transmissão de rede básica, são licitados e implantados os referidos empreendimentos de transmissão e, por fim, além de não se poder contar com a energia prevista, onera-se anualmente a rede básica e, em última instância, o consumidor com custeio de infraestrutura que, ao menos durante 4 anos, não agregará utilidade alguma ao sistema. No caso em tela, ao contrário do que é identificado no caso da UTE Carioba, não havia nenhum motivo para que o poder concedente prescindisse da energia a ser gerada pelas termoelétricas. De fato, entre o final do ano de 2012 e o início de 2013, diante da crise energética ocasionada pela baixa quantidade de chuvas, houve a necessidade de que todas as usinas térmicas fossem despachadas pela ONS.
Ademais, como já exaustivamente demonstrado, a não implantação das usinas já imputou mais de 5 milhões de reais de prejuízo ao sistema devido à ociosidade da subestação Inocência, além do prejuízo de difícil mensuração advindo da parcial ociosidade das linhas de transmissão que se conectam à referida subestação. Assim, é indubitável que não há interesse público a fundamentar a revogação amigável das outorgas. No ponto, cabe notar que apesar de as UTEs Carioba, Paranaíba 1 e Paranaíba 2 serem exploradas em regimes distintos, o raciocínio desenvolvido no caso da termoelétrica Carioba é plenamente aplicável ao presente caso. Isso porque, apesar de não serem destinadas à prestação de serviço público, as outorgas conferidas a Brenco não são precárias. De fato, a autorização tem prazo de 30 anos e é passível de prorrogação, não pode ser revogada unilateralmente pela administração, a menos que o particular dê causa para tanto ao descumprir a legislação e ou os regulamentos que lhe sejam aplicáveis, e só é obtida a partir do cumprimento de diversas exigências, que envolvem a demonstração de regularidade jurídica, fiscal, capacidade técnica e viabilidade do projeto, como disponibilidade de combustível e outros aspectos relacionados na normativa 390 de 2009, no caso de termoelétricas. Ao ser expedida, a autorização explicita uma série de compromissos assumidos pelo agente, entre os quais o de implantar a usina no cronograma apresentado à ANEEL. Assim, além de um direito adquirido pelo agente, a implantação do empreendimento nas condições definidas junto à agência é um dever do particular, cuja expectativa de cumprimento determina diversos estudos de expansão do parque de geração e das instalações de transmissão do país. Ademais, no caso específico, o compromisso de implantação das usinas foi reafirmado pelos agentes quando da participação na chamada pública para demonstrar seu interesse na conexão das termoelétricas via ICG. Nesse contexto, conclui-se que o descumprimento do dever de implantar as usinas e a ausência de interesse público na extinção das outorgas são fundamentos suficientes para obstar as revogações amigáveis pretendidas. Ante o exposto, cabe negar provimento ao pedido de revogação amigável das outorgas e determinar que a revogação seja feita a título oneroso, mediante o ressarcimento pela Brenco da RAP paga à transmissora até a data da efetiva revogação, período em que a subestação ficará integralmente ociosa. Do exposto e do que consta dos processos em tela, voto por negar provimento ao pedido de revogação amigável da autorização referente às termoelétricas Paranaíba 1 e 2, localizadas no município de Paranaíba, no estado do Mato Grosso do Sul, outorgadas a Brenco por meio das autorizativas 1970 e 1971 de 2009, e estabelecer que a revogação das outorgas somente poderá ocorrer a título oneroso, mediante o ressarcimento pela Brenco do valor da RAP paga à transmissora até a data da efetiva revogação das usinas, período em que a subestação ficará integralmente ociosa. Eu voto. Em discussão. Pô, Julião, tem algumas observações. Até eu acho que na frieza assim, do texto, eu até não teria nada contra. Mas eu fui relator, acho que essas usinas são objetos da primeira ICG, que foi uma coisa bastante confusa. Especialmente no caso da Brenco, cujo controle foi assumido pela ETH. Pelo que eu me lembro bem, lá, assim que a ETH assumiu a Brenco, proposta da empresa, uma reunião aqui com o Kelma, coordenando, diz, olha, são tantas usinas, algumas nós vamos fazer no prazo, umas vamos fazer antes, outras vamos atrasar e outras não vamos fazer. Entre essas que não seria ser feito, estavam essas aqui. E diz aí, pode executar a garantia lá da ICG. Que eu saiba, isso foi muito, talvez tenha sido antes até do leilão da transmissão, mas com certeza foi antes de tudo isso. E acho até que nem assinou o contrato de conexão. Nesse mesmo caso, foi bastante confuso, acho que teve subestações e até trechos de linha de transmissão da rede básica que deixou de ser construído porque não ia ter quem ligar. Era uma coxa de retalho. Agora isso aqui não precisa. E em alguns casos, acho até que depois do leilão da rede básica. Eu não sei por que nesse caso não foi feita a mesma coisa. Já se sabia que a usina não seria construída, o cara se não ia ter a ICG, se o cara não ia aderir a ICG, que podia executar a garantia, era porque ele não ia precisar daquela subestação. Eu lembro que o transmissor fez uma série de mudanças, eu e o Kelman tentamos mediar isso no contrato de conexão, exigindo mais garantias por causa da crise das usinas de biomassa, isso demorou tudo, muitos desistiram por causa da exigência do transmissor. Portanto, eu até acho que essa subestação, o transmissor, ao contrário de obras normais da rede básica, ele sabia que não ia ter ninguém e construiu porque quis. Se ele não quisesse, não precisava construir.
Entendeu? Você não tinha quem conectar, porque ela era uma subestação da rede básica, mas quase que de interesse exclusivo. Como está aí o item do voto. Por isso que eu acho que eu não sei se nesse caso cabe alguma coisa para quem não assinou o contrato de conexão do que a garantia da ICG já realizada, para quem assinou, que eu não sei se algum caso assinou, a execução das garantias do contrato de conexão, que também tem. Por isso que eu não sei onde é que está o ressarcimento. De qualquer forma, acho que teve algum problema no trâmite desse processo aqui na ANEEL, porque talvez a gente tenha deixado construir uma subestação que era desnecessária, e a ANEEL já sabia. Não sei se depois do leilão ou quando. Edvaldo, eu tentei refletir isso aqui nos itens 22 a 28. Nós fizemos o leilão da transmissão em 2008, e a previsão de entrada da subestação de rede básica era 23 de outubro de 10. A Brenco só veio formalizar a revogação, o pedido de revogação das outorgas em 1º de setembro e 18 de outubro de 2010. Ou seja, no caso da Paranaíba 1, ela formalizou isso um mês e 20 dias antes. No caso da Paranaíba 2, ela formalizou 5 dias antes da previsão de entrada da instalação de transmissão. Eu já tinha, pode executar a minha garantia da ICG que eu não vou construir. Mas não aconteceu isso, né, de pode executar minha garantia de ICG. Tanto que quando a empresa desistiu de assinar o CCT e buscou-se executar a garantia, a empresa foi ao juízo para evitar essa execução. A execução só se deu depois de o percurso de um processo judicial. Então, não aconteceu isso da empresa sinalizar desde logo que não faria o empreendimento. A manifestação formal da empresa só chegou dias antes da linha da subestação entrar em operação. Então, por isso que eu tentei refletir essa preocupação no voto, eu até consigo em relação à ICG, porque a ICG não foi assinado o contrato e foi executada a garantia de participação. Então, em relação à ICG, eu acho que não é um problema, mas em relação à subestação de rede básica, o ônus para a rede básica é significativo. E nós não podemos imputar essa responsabilidade a outro que não ao próprio empreendedor. O transmissor, nesse caso, ele cumpriu o prazo previsto no seu contrato de concessão, e somente no final desse prazo é que o gerador veio aqui e formalizou o pedido de desistência. Tem algumas ponderações aqui a fazer também. Eu vejo o seguinte, claro, todo ato do poder público, ele deve ser tomado e deve ser pautado pela preservação do interesse público. Mas não é só isso, a gente deve tomar um ato preservando o interesse público, porém esse interesse público ele deve estar em sintonia com os direitos fundamentais e com as garantias de um Estado democrático de direito. E aqui eu tenho algumas observações. Primeiro, que essas usinas foram outorgadas na forma de produção independente. Então esse empreendimento ocorre por conta e risco do agente. No ato de outorga, se não me engano, no artigo 7º, tem uma previsão de pedido de desistência. A usina participou de um certame, no caso das ICGs, e aportou a garantia de proposta. E uma garantia no valor de 1% do valor de investimento, que é a garantia de proposta, né? Então, para a usina de Parnaíba 1, corresponde a 1 milhão 350, e Parnaíba 2, 2 milhões 350. E ela tinha algumas obrigações, e caso ela, como um ente privado, tinha algumas obrigações, e estava muito clara as penalidades que a ela lhe cabiam. E primeiro seria, caso ela não assinasse os contratos, seria a execução dessas garantias, o que de fato, quando eu trouxe o processo à pauta, isso não tinha sido executado, mas na data de hoje essas garantias já foram executadas, tem até manifestação formal aqui nos autos, dando conta disso. Então a gente, ele sofreu as penas que lhe cabia. O contrato que rege as direitos e obrigações entre ele e a ICG era o CCT, que não chegou a ser firmado. E entre esse agente, o NS, seria o CURG, que também não chegou a ser firmado. Então, no que diz respeito às obrigações dos agentes, o rito foi cumprido. E depois eu tenho a ponderar o seguinte, recentemente eu trouxe à pauta dois processos, primeiro uma revogação da UTE Atlas 1 e Atlas 2, e depois a revogação da UTE Área 2. Esses três empreendimentos tinham alguma inadimplência com o poder público mediante a falta de recolhimento de encargos setoriais. E amparado aqui no parecer 154/2013 da Procuradoria,
Em um caso, a Procuradoria ponderou que não se pode utilizar de meios que prejudiquem o administrado com a mera finalidade de constrangê-lo a pagamento de débito. E em outro caso, a Procuradoria também ponderou que o indeferimento do pedido de revogação da autorização ele não poderia ser praticado como forma de coagir o agente a pagar prejuízos que ainda não foram determinados pelo órgão regulador. Então, eu entendo que, até mantenho aqui meu voto na linha que deve ser, sim, revogado, acatado o pleito da agente, na linha de ser revogada as outorgas. Agora, isso não significa, contudo, que a ANEEL possa buscar um meio próprio e legítimo de buscar equacionar esses reflexos financeiros, né, que ocorreu para o sistema diante dessa desistência. Aí a gente acho que a gente poderia abrir um processo próprio para fazer essa apuração. Não, eu penso como relator também o doutor Julião, porque no caso, eu até entendo o que o doutor André coloca, mas eu acho que o meu próprio é esse que já está sugerido aqui, ele ressarcir o custo que foi incorrido, quer dizer, na verdade, pago pelos demais usuários, ou pelos demais pagantes, eu diria, da rede básica, por algo que estava, no caso concreto, dedicado a ele. E ele desistiu, causando, de alguma maneira, esse ônus para os demais usuários do sistema que demandou uma instalação que não foi utilizada e foi pago pelos demais, porque se o transmissor fez a parte dele, cumpriu a obrigação dele, que aí sim uma obrigação contratual, ele evidentemente faz uso à RAP. A questão é quem deve pagar, todos os demais consumidores que não usou ou aquele que demandou e de alguma maneira desistiu. Não em tempo, pelo que disse o doutor Julião aí, que relatou no processo dele, essa existência não foi em tempo de rever a questão da instalação da rede básica. Então, eu também tenho um entendimento que ele tem que arcar, sim, com esse ônus que impôs aos demais pagantes da rede básica. Aqui, doutor, eu vou fazer só um ajuste no meu voto. Porque eu estou sugerindo aqui que haja um ressarcimento do que foi pago até o momento. Mas nesse caso em especial, não tem nenhuma previsão de uso dessa instalação de rede básica. Então eu vou corrigir para que ele pague a RAP devida à transmissora, e não o que se verificou até o momento. Como a gente já tem outros dois casos na pauta que passam pela mesma discussão, nos outros dois casos tem uma previsão de uso futuro da subestação de rede básica. Então lá deu para delimitar um valor, aqui não é o caso, aqui é o valor de RAP que é devido à transmissora, que não faz sentido que o consumidor pague isso. A transmissora seria obrigada, no caso de quem assinou o contrato de conexão, a devolver as garantias que recebeu. Tem que ratear para os demais pagantes da rede básica. Não é ICG, né? Não, mas assinou o contrato de conexão. Se o cara não pagou, executa a garantia. O contrato de conexão também tem garantia. Não, eu digo assim, aqui não é ICG, né? Eu sei, o contrato de conexão, a rede de transmissão. Ele construiu, alguém assinou esse contrato. Quem não assinou o contrato, executou da ICG. E quem assinou? Não sei os outros casos, esse caso não tem contrato. Não, essa ICG era só para esses dois agentes. E o que foi... Nenhum assinou. Não, ninguém assinou. Okay. O que foi objeto de rede básica, o próprio contrato de concessão da transmissão é que ensejou a construção da instalação. Então, esse é pior ainda, não entendi porque que foi feita a subestação, mas tudo bem. Não, mas eu comecei, Tudivaldo, estava previsto para 2008. Aqui o sistema não falhou. É isso que eu acho importante pontuar. O agente foi outorgado, participou de uma chamada pública. Não era necessário apenas a ICG, era necessária também a subestação de rede básica. Licitou-se a instalação de transmissão de rede básica e fixou-se um prazo e o agente outorgado construiu a instalação no prazo. E lá no final do prazo é que o agente de geração pediu a desistência. Então, assim, o sistema aqui funcionou, não haveria atraso na entrada na instalação. Mas quando chegou a hora de entrar a instalação, o agente veio e desistiu. E aqui o ponto que eu trago é o seguinte: não é direito do agente desistir. O agente tem o dever de construir o empreendimento que lhe foi outorgado. É essa a regra. E ele pode desistir desde que não haja prejuízo ao sistema. Em todos os casos em que nós analisamos pedido de revogação amigável, a gente sempre olhou se não há prejuízo. E nesse caso, há o prejuízo. O prejuízo é inequívoco.
Por essa razão é que eu não consigo votar por autorizar a revogação. Ok. Bem, então, o doutor André já havia votado, mantenho... É só ratificar aqui, Romeu, que eu mantenho meu voto em consonância com a nota técnica no número 9/2011, de 10 de janeiro de 2011, da SCG, em consonância com o despacho 41/2011 da Procuradoria de 18 de janeiro, em consonância com o despacho 279/2011 da Procuradoria de 6 de maio de 2011. Então, ratifico os termos do voto que proferi na sessão de 7 de junho, né, de 2011. Eu acompanho o voto original. Eu acompanho o voto vista. Bem, nessa situação temos aqui um caso de que não houve uma decisão, porque precisamos de 3 votos favoráveis para que haja decisão. Então, aqui eu entendo que o encaminhamento mais apropriado é essa decisão ficar aguardando o futuro diretor que vier a completar o colegiado, para que esse voto, ao ser proferido, certamente ele vai haver uma decisão. Então, eu proponho esse encaminhamento. Vocês estão de acordo? Acho que é esse mesmo, acho que não tem outro. Ele já chega com esse desafio, ou ela, né? É, porque isso é uma questão que até nós temos que aprimorar o nosso regimento. Ele sugere esse encaminhamento, mas não é absolutamente claro sobre isso. Mas é um encaminhamento que eu acho que é o mais apropriado. Então, todos estão de acordo, damos esse encaminhamento e o processo, então, fica pendente de decisão, já proferido 4 votos, para aguardando o 5º voto aí. Próximo item. Não, o doutor Fred está só aqui pedindo para reforçar que, evidentemente, a votação, a reunião não está em aberto, o processo está concluído, mas ele não tem uma decisão porque está 2-2. Então, na próxima, na oportunidade que tivermos o 5º diretor, que será retomado a votação para colher o voto desse 5º diretor, não é isso? Nós temos até a figura do processo não deliberado, então eu sugiro colocar processo não deliberado e aguardará a entrada do novo diretor. Isso não deliberado? É não concluído, né? Ah, na verdade, mas os votos estão dados, né? Os votos estão dados, é só para a gente não ficar pendente a reunião. E não custa lembrar que esse novo diretor... Vão ter 2 vagas. Só vota o que foi no lugar do Romeu, no lugar do Julião, não, porque o Julião já votou. Né? Então, esse cuidado todo tem que ter. Isso até, de fato, tem razão, mas aí tem toda já uma sistemática para vincular, vamos dizer assim, o diretor que chega à vaga, né, existente. Aí será dado dessa forma. Né?